Olá, pessoal! Estamos aqui numa oficina mecânica para apresentar qual a tinta ideal para esse tipo de ambiente. E se você quer pintar a garagem da sua casa ou do seu condomínio, vamos estar falando sobre a tinta epóxi da Ikine. Sua indicação é só para uso interno e pode ser aplicada em piso cimentício, alumínio, zinco, galvanizado, cerâmica vitrificada e azulejo. De epóxi é uma tinta de altíssima resistência e rende até 50 metros quadrados por demão. Ela vem em 13 cores prontas. Agora eu vou ensinar como preparar esse sistema de pintura. Primeiro, você tem que aplicar um fundo epóxi no piso. Esse é um produto de cor branca e também é catalisado, na proporção de 1 para 3. Dilua o produto, se necessário, com um diluente para epóxi. Depois de 12 horas, chegou a hora de aplicar o acabamento, utilizando a tinta epóxi, também catalisada na mesma proporção, de 1 para 3. O mesmo catalisador que é utilizado no fundo, também é utilizado na tinta. Se precisar, dilua com o diluente para epóxi. No caso da tinta, é necessária a aplicação de 2 a 3 demãos, com intervalo de 12 horas entre demãos. A aplicação desse produto deve ser feita com rolo para epóxi, pistola ou airless. Gostaram das dicas? Esse programa já está disponível no Facebook e no YouTube. E eu estou deixando uma dica toda especial para você lá no Instagram TV. Até a próxima!